a todos para o coquetel de aniversário. Venham comemorar conosco no dia 10 de junho, a partir das 9 horas da manhã. Esperamos por todos vocês na A Brasileirinha. Aqui tem Malve, localizado na Major Mateus 346, no bairro. Um ano se passou. Agradecemos a todos os nossos amigos e clientes que nos acompanharam para que essa história acontecesse. Convidamos a todos para o coquetel de aniversário. Venham comemorar conosco no dia 10 de junho, a partir das 9 horas da manhã. Esperamos por todos vocês na A Brasileirinha. Aqui tem Malve, localizado na Major Mateus 346, no bairro. Um ano se